Gente, uma loja para se manter no Moinhos de Vento por mais de 40 anos. Tem que ser boa, né, Sandra? Tem que ser ótima. Tem que ser ótima e é ótima. E agora é a hora, como vocês podem ver, de a gente falar daquela roupinha confortável para quando a gente chega em casa e tem, quer ter aquele descanso merecido, relaxar. E a gente começa por esse macaquinho aqui, que tá uma graça, não é, Sandra? Uhum. Olha que bonitinho, gente. É, mas esse macaquinho também serve pra sair. Porque, ele serve pra ir, né, pra rua, era o que eu ia dizer. Sim, pra praia, pra piscina. Tu sai, tu tira o maiô, bota o macaquinho, vai pra casa. E daí eu vou mostrar uma outra peça que também serve pra sair. Olhem o que é esse caftan aqui. Isso é maravilhoso. É, esse, aqui é o macacão é de viscolaica. E esse aqui é um liganete. Esse caftan aqui, gente, ele é o que há de maravilhoso. Não, eu sairia tranquilo com ele. Porque é um vestido lindo, né? Que mais que separamos, Sandra? Aí esse aqui é outro, ó, gente, que também eu adorei. É um regatão. E ele tem uma renda na lateral e uma fenda, não é, Sandra? Ele é bem sexy. Só que bonito, ele não é... Como é que se diz? Vazado. Vazado. Então não tem problema de ficar uma coisa vulgar, né? Não, ele tá muito bonito. Esse aqui é outro pé pra rua. Uhum. Tranquilo, tranquilo, não é? Daí vamos pras camisolinhas fresquinhas, que são um presentinho bom pra gente dar de amigo secreto, não é, Sandra? É. Agora é época de amigo secreto, não é? Uhum. Olha aqui, ó, gente. Olha que amor. Uma mais bonitinha que a outra. E o preço delas é R$95,95. Tá ótimo. É. Elas têm um preço super bom. Essa daqui um pouquinho, acho que um pouquinho. Não, todas as três são R$95. Olha que amor. Esse, daqui esse camisetão. Mais confortável esse camisetão. Também R$92. Mas ele é tão delicadinho esse listrado com 100% algodão. Com o floral. Esse aqui eu me apaixonei, gente. Olhem que amor. Ele tem até os bolsinhos aqui, ó. Esse aqui é qual é a base de preço, Sandra? R$95 também. R$95. Olha esse aqui que amor. Be Happy. E esse daqui é R$112, que é de malha. Esse aqui. Esse aqui que também é malha. Daqui a um pouquinho, 110. Pois é, e a gente queria dizer pra vocês, gente, que aqui na Sandra a gente encontra essas camisas. Ai, faltaram essa aqui. Peraí, antes então de eu dizer o que a gente encontra, a gente vai mostrar essa estampa. Eu amei. E esse aqui. E olha que amor esse aqui. Esse aqui é com a calça comprida, porque muita gente não gosta de calça curta. E a regatinha, olha que graça. Que também dá pra sair na rua. O que a gente quer dizer pra vocês é que aqui na Sandra, a gente encontra presentinhos a partir de quanto, Sandra? Agora tem pouco, né? Era o chinelinho. Mas a partir de 45, de 49, não é? De 49. E depois 98, que são os outros. Pois é, e não tem coisa melhor do que a gente dar de presente esse tipo de peça, porque ela é sempre bem-vinda, não é, Sandra? Uhum, sim. Chinelinho, principalmente, né? A pessoa não sabe o que vai dar, pega e dá um chinelinho, né? É, eu quero esse macaquinho aqui, ó. E a Sandra fica aqui na Ramiro, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. E a gente quer você aqui. Seja pra comprar, pra ir pra praia, pra andar em casa, pra dar de presente. Mas tem que comprar aqui, porque o preço é bom e a qualidade é melhor ainda. E o atendimento é excelente.